Veja um recado de Cardan Bahia. Cardan Bahia, aqui em Feira de Santana, com um truque center especializado para bitruques e bitrens, de 8 da manhã às 23 horas. Temos uma equipe técnica especializada para fabricação, manutenção e usinagem geral. Aqui você fica tranquilo. Além de nossos serviços, disponibilizamos peças de nosso estoque para reposição. O atendimento aqui é VIP diferenciado, seja presencial ou através dos nossos canais de atendimento. Informação para quem busca uma bolsa de estudo no ensino superior.